Pergunta rápida: você sabe por que o esgoto cheira tão mal assim? Quando nós lançamos esgotos sem tratamento nos corpos aquáticos, vai acontecer a decomposição da matéria orgânica ali presente. E nessas reações químicas, o oxigênio dissolvido da água também vai ser consumido. Se não tivermos mais oxigênio dissolvido, mas ainda tivermos matéria orgânica nos corpos aquáticos, entram em cena as bactérias anaeróbias, que vão continuar esse trabalho na ausência de oxigênio. Uma das etapas da decomposição anaeróbia é a sulfetogênese, bactérias que vão consumir o enxofre presente, transformando ele em gases sulfídricos, como por exemplo as mercaptanas, que é o que dá cheiro de ovo podre para o esgoto e também para o nosso pum.